Muito bem, nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, agradecendo sua audiência em mais uma edição do Agora, o programa da sua comunidade. Vem chegando Márcia Lasmar rapidinho, trazendo uma dica especial para você que nos acompanha na capital e no interior. Marcinha. Você que é mãe e está sempre querendo servir o que tem de mais gostoso para sua família. Olha a novidade que acabou de chegar. Geladinha para você. Coca-Cola PET retornável. É a mesma Coca-Cola que você sempre comprou, mas com uma embalagem de plástico bem mais resistente que você leva de volta para o mercado e troca por uma cheinha, pagando bem menos. Ou seja, você compra uma vez e depois só paga pelo líquido. Bom, né? Assim você economiza no din-din e esbanja no sabor. Coca-Cola PET retornável. É só felicidade e economia. Amaral, é contigo. Muito bem, obrigado, Márcia Lasmar. Nesse momento o assunto é Olimpíadas 2016. Manaus é sede, nós estamos recebendo aqui nos estúdios Mauro Alfiero, que é coordenador estadual do Comitê Olímpico Manaus 2016. Seja muito bem-vindo, bom dia. Bom dia, Amaral. Obrigado mais uma vez por espaço aqui no programa Agora. O que, que você pode trazer de boa informação, de boa notícia, haja visto que temos uma contagem regressiva efetiva a partir de hoje, né? Exatamente, Amaral. A partir de hoje, estamos fazendo a contagem regressiva ao Comitê Rio 2016, está contando justamente hoje, falta um ano exatamente, para a abertura dos Jogos Olímpicos Rio 2016. E em Manaus, nós já estamos um dia menos, né, Amaral? Porque só faltam 364 dias para o primeiro Jogo Olímpico em Manaus, que vai ser dia 4 de agosto de 2016. E para celebrar esse evento, Manaus foi escolhida para ser a única cidade, depois do Rio de Janeiro, a ter a abertura oficial. Então a abertura vai ser amanhã, às 17 horas, no Teatro Amazonas, com a presença ilustre da vice-presidente do Comitê Olímpico Internacional, a marroquina senhora Nawal. Então ela vai abrilhantar aqui o evento, juntamente com a comitiva toda da Rio 2016, o general Marco Aurélio Viana vai estar aqui, justamente para celebrar, chancelar, né, esse evento. E nesse evento também, Manaus passa a ser oficialmente a cidade olímpica. Iremos receber o selo olímpico. E esse selo olímpico, Amaral, como toda cidade no mundo sonha em tê-lo um dia. Porque uma vez a gente tendo esse selo olímpico, ninguém nunca mais tira. E Manaus fica na rota olímpica para toda a vida. Então é um evento marcante, é um evento que vai engajar todos os amazonenses. E a principal preocupação nossa, além da organização dos jogos, é trabalhar também com o legado. E o legado social, que é uma preocupação muito grande, muito forte, do governador José Melo, do prefeito Arthur Vigílio. E esses projetos sociais que nós vamos desenvolver será feito em duas ações, pelo projeto de voluntariado, que nós vamos justamente dobrar a capacidade do voluntariado, que foi a Copa do Mundo. Na Copa do Mundo, para você ter uma ideia, nós trabalhamos com 1.100 voluntários. E a previsão agora é para nós trabalharmos com 3.000 voluntários. Por que, Amaral? Porque o evento, as pessoas dizem, é igual a Copa do Mundo? Não tem nada a ver com a Copa do Mundo. A Olimpíada é um outro evento. A Olimpíada é o maior evento esportivo do mundo e o maior evento do mundo. Só para vocês observarem, somente 4 bilhões de pessoas estarão vendo o Brasil, vendo o Manaus e as demais subsedes olímpicas. Então, realmente, muita responsabilidade, muito desafio. Eu fiquei muito feliz quando Manaus foi escolhida para sediar esses Jogos de Futebol. Não especificamente por conta da nossa arena, que na minha opinião é realmente a mais bonita do Brasil, mas porque nós teremos mais oportunidade para mostrar que somos um potencial turístico. E que o Brasil não é só o Rio de Janeiro. Sim. É interessante isso, porque boa parte do turista que entra no Brasil hoje entra pelo Rio de Janeiro. Correto. E depois ele se dirige para o Amazonas aproveitar um pouco daquilo que a gente tem aqui. E é mais uma oportunidade que a gente tem. Uma coisa que vem sendo destacada pelo noticiário, aliás, internacional, é o ritmo das obras no Rio de Janeiro. Obras de infraestrutura ainda, para receber atletas e tudo mais. Manaus não tem mais essa questão de tantas Sim. obras. No entanto, tem uma responsabilidade muito Sim. grande, que é nessa acolhida das pessoas que vêm aqui. Como é que está esse trabalho especificamente? O Comitê Organizador Manaus 2016 é o Comitê Conjunto, Governo do Estado e Prefeitura de Manaus. Eu sou o presidente do Comitê Estadual, Bernardo Monteiro de Paula é do Municipal. E os dois órgãos juntos estamos trabalhando justamente para que nós possamos manter o padrão que nós desenvolvemos na Copa do Mundo. Vale ressaltar que Manaus foi novamente elogiado agora no Comitê Rio 2016. Semana passada nós tivemos o workshop lá e Manaus serviu de exemplo.
né, para as demais cidades do futebol, em organização, engajamento e na campanha vitoriosa que Manaus fez. Só para você ter uma ideia, Amazonas Tu e Manaus Tu contabilizaram cerca de 100 mil turistas que nós recebemos, estrangeiros, na Copa do Mundo ano passado. E nós vamos repetir esse número com um acréscimo aí de 20% a 30% a mais. Então aumenta a responsabilidade. E uma coisa, Amaral, que é muito interessante. Manaus é a única cidade da Amazônia como um todo, da Amazônia Internacional, não só da Amazônia Brasileira, que vai sediar uma Olimpíada. Então isso aumenta a responsabilidade e aumenta a nossa capacidade também de vender Manaus, vender o estado do Amazonas para o turismo. Eu preciso aproveitar a sua presença aqui, até porque o senhor é da área de segurança pública, né? E deve também usar um pouco dessa expertise no que diz respeito às práticas que vêm sendo desenvolvidas dentro de toda a matriz de responsabilidade para essas Olimpíadas. O que está sendo previsto nesta área, especificamente para repetir o feito da área de segurança pública que tivemos na Copa do Mundo? Toda essa expertise, como você bem colocou, que nós trabalhamos na Copa do Mundo, e eu coordenei pela Polícia Civil a parte da segurança, junto com o Coronel Dan Câmara, nós vamos repeti-la nas Olimpíadas. É bem importante saber que o evento vai ser maior, nós vamos ter dois jogos a mais, Amaral, do que a Copa do Mundo. Vão ser três dias com rodadas duplas, são seis jogos então. Mas todo aparato de segurança será repetido. Nós vamos justamente trabalhar para potencializar esse aparato de segurança. Alguns protocolos de segurança é um pouco diferenciado da Copa do Mundo, mas tanto o Manaus, juntamente com as demais sedes, a Rio 2016, a Secretaria de Grandes Eventos ligada ao Ministério da Justiça, e já estamos trabalhando em comum acordo com isso aí, com o nosso secretário Sérgio Fonte, Coronel Dan Câmara, que está diretamente no comitê ligado conosco. E Manaus, com certeza, como eu falei para você, é um desafio, a responsabilidade é muito grande, mas tenho certeza que nós vamos fazer o melhor evento do mundo aqui em Manaus, que vai ser as Olimpíadas. Além do Rio de Janeiro, Manaus é a única capital que vem lembrando que falta apenas um ano com esse evento, é isso mesmo? Isso, Manaus vai ser a única capital, né, com a presença justamente, vai receber a única capital que vai receber a presença da vice-presidente do COI, do Comitê Olímpico Internacional, onde vai ser feita cerimônia de abertura, além do Rio de Janeiro, que está acontecendo hoje. Estamos conversando com o Mário Alfiero, que é coordenador estadual do Comitê Olímpico Manaus 2016. Eu lhe agradeço a presença aqui desde já. Desejo muito sucesso ao longo dessa coordenação e principalmente no evento no Teatro Amazonas. Obrigado, Amaral, e quero convidar aqui toda a população amazonense para participar, para se engajar, porque a Olimpíada é isso, é união, é superação, é engajamento. E vamos aproveitar essa oportunidade que nós temos, né, como você falou, para potencializar o comércio, a indústria e principalmente o turismo. É uma boa medida para enfrentar a crise. Sim, né? Com certeza. Obrigado pela presença. Amaral. Marcia Lasmar, vamos continuar falando de esporte. Isso, Amaral. A gente vai falar de esporte, a gente vai falar agora de fisiculturismo. Olha só, é uma modalidade que cada vez mais tem crescendo e cada vez mais tem conquistando adeptos. E olha só como o Amazonas não deixa nada a desejar em termos de campeonato e de vitória. Viu? A gente vai trazer agora o Fred Rocha, que está falando de uma academia lá da zona centro-sul da cidade, e vai falar de um fisiculturista que é campeão brasileiro. Vai conversar com ele agora, que é o amazonense Renan Exposto. Fred, vamos lá, Fred, eu já estou vendo as medalhas aí no fundo. Olá, Marcia Lasmar, muito bom dia a você, bom dia Amaral Augusto, a todos que acompanham o programa agora, olha. E cada vez mais tem se destacado em competições pelo Brasil. Exatamente como você falava, eu sou na zona centro-sul aqui da capital. E eu vou começar já com o Renan Exposto. Ele tem 24 anos, pratica aí musculação há 9 anos e compete há um ano. E olha só, já foi campeão brasileiro do 46º Campeonato Brasileiro. Aqui alguns troféus que ele ganhou aí ao longo de um ano disputando. Este troféu do meio aqui é o Campeonato Brasileiro que ele ganhou no último sábado em Brasília. Ô Renan, chega aqui comigo. O que é avaliado numa competição nacional para um fisiculturista? O que que credencia a ser um campeão? Então, o fisiculturismo nada mais é do que é um esporte onde a gente carrega no corpo, certo? Então, o que a gente precisa apresentar no palco é o volume muscular com qualidade, com definição, com textura de pele. Então, é o físico como um todo que é avaliado, né? Que você precisa ter uma junção de volume, de tamanho muscular com definição. Ok, agora esse título aqui você ganhou no ano passado, é isso?
Não, esse eu ganhei esse ano no Arnold Classic Brasil, que foi no Rio de Janeiro, no mês de maio, né? No final do mês de maio foi o Arnold Classic Brasil. O último aqui, então, que você ganhou no ano passado? Isso, esse último foi o meu primeiro campeonato, foi o Campeonato Amazonense, que foi no ano passado, que foi onde eu ganhei esse troféu, esse primeiro troféu. E o Renan foi campeão no culturismo clássico, até 1,85m e 80 quilos. E olha, teve outra atleta amazonense também se destacando, a Daniele Castilho, de 32 anos, também foi campeã aí no feminino, acima de 1,63m, é outra amazonense que tem se destacado. E como a gente sempre tem dito, este é um esporte que tem formado cada vez mais campeões aqui no Amazonas. Tanto é que ser campeão pelo Brasil já não tem sido suficiente. Ou seja, agora o próximo passo, disputar competições fora do Brasil. Por isso o Renan está se preparando para o Mundial, né, Renan? Quando vai ser esse Mundial? Isso, agora a gente se prepara para o Mundial. O Mundial vai ser na Espanha em novembro, né? Na primeira semana de novembro. A gente tem 3 meses até lá, que são 14 semanas, pouco mais de 3 meses. E agora a gente já está se preparando para o Mundial, para tentar lá e chegar ao melhor resultado possível também. Como é que é a preparação para disputar o Mundial? É mais puxado, né? Não chega a ser mais puxado, né? A responsabilidade é maior porque é um Mundial, vai ser o maior evento que eu já participei, mas eu costumo todas as preparações dar o meu 100%, né? E vai ser diferente dessa vez. Olha só, Márcia, uma coisa que a gente chama a atenção, né, que este é um esporte que requer muito do atleta, dedicação. Então o Renan estava me contando agora há pouco que ele faz 6 refeições ao dia com carboidrato, proteína. É uma alimentação aí que você tem que estar atento para não perder, né? De 3 em 3 horas faz uma alimentação, aí. Isso, no nosso esporte, uma das principais preocupações nossa é com a alimentação, que a alimentação é tudo. Né? Então a gente procura fazer de 6 a 7, depende, né? Mas eu costumo fazer de 6 a 7 refeições diárias, de 3 em 3 horas, como você disse, com uma porção de carboidrato, proteína e gorduras boas, né? Para gerar hipertrofia muscular. Ok, agora a gente fala também que são 2 atletas que ganharam o Campeonato Brasileiro em nível nacional. E aí a gente também chama a atenção como que está o cenário aqui no Amazonas, né? Porque você foi campeão, a Daniele foi campeã, cada vez mais as pessoas estão entrando para esse esporte? Sim, tá, cada vez mais tem atletas que vêm participar. Começam a participar dos campeonatos aqui em Manaus, aqui na região norte, no Amazonense, no Copa Manaus também, que é em novembro. Então, a cada ano vem mais atletas competindo e a região norte tem se destacado bastante nas competições, até pelo Brasil todo. No Arnold Classic também tivemos outros atletas amazonenses que se destacaram, no brasileiro agora também. E cada vez mais tem crescido mais o esporte aqui na região do norte. Ok, Renan, muito obrigado pela entrevista, parabéns pelo título mais uma vez. E o Renan, a gente espera aí que ele consiga aumentar ainda mais o número de troféus, que ele consiga ganhar este Mundial em novembro, que será na Espanha. Fica aqui a nossa torcida, a torcida de toda a produção do programa agora e também aí de toda a população daqui da capital. Amaral, Márcia, eu volto com vocês. Obrigada. Estou curioso. Não, não tira o Fred, não. Fred, peraí, fiquei curioso, meu amigo. Fiquei curioso para ver você puxando um peso desse aí, rapaz. Vamos ver aí. Eu gostaria muito de ver você encaminhado aí para ver se ganha um pouco mais de massa muscular. O que você acha, Márcia? Eu acho muito, muito louvável, viu, Amaral? Eu acho que o Fred aqui, ele se supera na prática da atividade física e eu acho que ele devia ter ido de camisetinha para poder... puxar aquele não, mas não precisa camisetinha, eu acho que pode ser. Como ele vai malhar com essa camisa aí, Amaral? É. Pode? Vai lá, Fred! Será que ele tá ouvindo a gente ou não? Tá ouvindo, ele tá fingindo que não tá, mas tá. Só um instante, vamos pegar aqui um peso aqui. Ah, garoto! Ah, ele ouviu! Vamos lá, pega um peso. O cara faz assim, ó. Meu Deus! Aê, garoto! Olha, melhor passar pra quem entende, né? Melhor passar pra quem entende aqui o Renan, que é o cara que treina há muito tempo já aqui. Ele que realmente tem aí condições
de carregar esse peso tá um pouco pesado, viu, Amaral? Pra mim, esse negócio. Obrigada, Fred. Amaral, o bichinho, ele... Olha, a gente gosta do Fred, porque o Fred não arrega. Ele fica até o final e ainda vai na nossa brincadeira, né, Amaral? Termina quando você pega fazendo exercício. Pode... É verdade, é verdade. Olha aí, ó. Olha aí, ele jogou pro Renan ali, que é quem sabe realmente como conduzir o negócio, né? Eu confesso, Marcelo Asmar, que também, se eu levantar um peso desse aí, eu não vou poder, porque é melhor... Olha só. Ele tá fazendo... Tá olhando pra onde, Marcelo Asmar? Eu não sei, Amaral. Ei, Marcelo Asmar. Tô olhando pra ti, não, Amaral. Não, é verdade, Ei, Amaral, não. Ei, Amaral, olha a graça. Ei, olha só, Amaral, deixa eu te dizer. Eu tava aqui fazendo força no meu book pra ver se aparecia alguma coisa. Não aparece nem vento, só aparece retenção de líquido. Olha só, gente, eu quero aproveitar aqui que a gente tá fazendo aqui essa matéria de fisiculturismo. Quero mandar um beijo enorme pra minha queridíssima Gabriela Salles, que ela é aí fisiculturista também da categoria Wellness, tá? Porque tem várias categorias, viu? E também pra DJ My Seven, que também, que não é fisiculturista, mas é super malhadora e tal, e é toda definida também. Porque Amaral tem que ter disciplina, viu? Pra fazer isso aí. Porque é um esporte solitário, o caboclo tem que mudar a alimentação, como a gente sabe aí, né? Que o Davis aí corta carboidrato, tudo com a nossa cinegra, fazendo pose ainda, né? A turma do Jacuraru, Marcela. Só come ovo, né, Amaral? Só come ovo. Só é a turma que só come ovo. Vai lá, Amaral. Vamos em frente com o programa da comunidade. A gente, infelizmente, tem que mudar de assunto para fazer uma pergunta para você que nos acompanha aí do outro lado. O que, que você faria se de repente fosse surpreendido com um tiroteio no meio da rua? Essa resposta, às vezes, é rápida, né? Eu também considero uma resposta muito rápida porque eu teria a atitude de correr. Eu ia virar um velocista, meu amigo. Não ia esperar a bala perdida, não. Iria correr e eu não imagino outra coisa senão para um cidadão que é surpreendido com uma situação como essa. E na verdade isso aconteceu. Aconteceu no Cidade de Deus, zona norte da capital. Várias pessoas que passavam por uma avenida acabaram surpreendidas com um tiroteio e uma delas acabou ferida. É o resultado do destaque de polícia que a gente acompanha na tela do Agora, 11h54. Solta aí, diretor. Pneus furados e marcas de tiros por toda a parte. Neste carro, que é blindado, estavam três pessoas e foi perseguido na Avenida Altaz Mirim até a Bola do Produtor por este outro carro com placas clonadas. Durante o tiroteio, esse venezuelano foi atingido com um tiro no braço, bem em frente a esta delegacia. A vítima foi socorrida e levada até o Hospital Platão Araújo e depois voltou à delegacia para prestar depoimento. Não tenho que acusar, não marrurar por essas pessoas, que Deus tenha misericórdia, porque Deus tenha controle todo. Depois de tentar interceptar a picape blindada, os homens abandonaram o carro em uma rua próxima. Testemunhas disseram que eram dois suspeitos. Um fugiu em outro carro, que também era roubado, e o outro em um táxi. Nos carros usados pelos bandidos, foram encontrados um revólver calibre 38 e 15 munições, quatro delas de pistola PT-40, de uso restrito das polícias. A polícia descartou que os tiros tenham sido contra a delegacia e as investigações continuam. Nossa delegacia está aberta até agora, colocar os investigadores do DIP na rua e contar com a Polícia Civil nessa hora para investigar e chegar aos autores desses disparos em via pública. Não é disparo em via pública, né? O que aconteceu foi uma troca de tiros. Fica óbvio que havia uma tentativa de homicídio contra quem estava dentro dessa picape, que não por menos é um carro blindado. A gente está falando de um carro equipado, de um veículo blindado, e quem anda em carro blindado é porque sofre a ameaça de a qualquer momento ser atingido por uma bala. E não é bala perdida, é bala que tem endereço certo. E o endereço dessa bala eram os ocupantes dessa picape, e as investigações precisam explicar quem eram esses ocupantes, o que faziam. São comerciantes ou são pessoas ligadas ao crime organizado e que agora estão se equipando, andando em carro blindado para evitar, por exemplo, que o confronto com o próprio tráfico de droga os leve à morte. São perguntas que a gente fica se fazendo, sabe por quê? Porque esse tiroteio aconteceu em via pública, em um dos bairros, em uma das avenidas mais movimentadas da capital. E eu acredito que, por um milagre de Deus, teve apenas uma vítima, que acabou levando um tiro de raspão no braço, que foi o pastor venezuelano que ia passando ali e, quando percebeu, estava no meio de um bang-bang. Parece cena, aliás, de faroeste mesmo, em que as pessoas se enfrentam em via pública numa troca de tiros. São explicações que precisam ser dadas. Outra coisa interessante que a gente faz questão de destacar aqui é como as pessoas fogem rapidamente em uma área tão movimentada e tão próxima a um distrito policial. Porque foi coisa de cinema, não tiroteio.
Eu diria que foi coisa de cinema a fuga. Porque o Cidade de Deus ali, além do 13º Distrito Integrado de Polícia, existiam outras formas de fazer um cerco. Existiam outras maneiras de fazer um cerco policial. Porque ali a gente tem o 15º Distrito Integrado de Polícia, que fica no Nova Cidade, o 6º Distrito Integrado de Polícia, que fica na Cidade Nova, o 14º Distrito Integrado de Polícia, que fica no São José. E se juntos, por meio da informação de que havia ali uma troca de tiros intensa, tivessem trabalhado, seria possível sim fazer um cerco e pegar esses bandidos durante uma possível fuga. Só que a questão é essa, foi uma fuga cinematográfica, trocaram de carro e conseguiram fugir sem serem percebidos. E é essa a explicação que a gente precisa ter. Quem eram os ocupantes da picape de luxo blindada? Um veículo avaliado em mais de 200 mil reais, porque quando está nessas condições blindadinho, não vale menos do que isso. Quem era o proprietário? O que ele fazia? O que ele transportava para chamar a atenção de bandidos armados? Outra coisa, houve uma troca de tiros, né? Uma troca de tiros, o que remete para a gente que os ocupantes da picape também estavam ali de posse de armamento. Então, são explicações que precisam ser dadas para a gente por meio de uma investigação. Essa investigação precisa caminhar. Vamos em frente com agora, são 11 horas e 58 minutos. Daqui a pouco a gente traz mais comunidade, destaque de polícia. E ainda hoje, meu amigo, ainda hoje tem sorteio do Semanas Premiadas. Deixa eu falar uma coisa para você. Já pegou o seu agora impresso? Já verificou ali no cantinho a combinação de números? Ela pode lhe dar o prêmio acumulado no 11º sorteio ainda nesta edição do Agora, sempre ao vivo. Então vale a pena ficar atento aí. Por enquanto você está se preparando aí, Márcia Lasmar está chegando com uma dica especial para você. Marcinha. Há um bom tempo que eu falo que Calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Veja o depoimento de quem já se beneficiou com Calcitran. Eu sentia muitas dores na coluna devido à osteoporose, né? Aí meu médico recomendou reposição de cálcio. Eu resolvi tomar Calcitran. Tomei, foi muito bom, hoje eu não sinto mais dores. Eu caminho, faço academia, passeio, uma disposição assim incrível. Mas eu continuo tomando Calcitran, porque é maravilhoso. Viu só? Calcitran repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar Calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija Calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Meio-dia em ponto, uma boa tarde para você que já está com Agora Impresso aguardando sorteio. Daqui a pouco tem Semanas Premiadas. Alô, Zona Leste da capital, de onde vem a maior parte dos ganhadores até agora. É gente muito esperta que não deixa de comprar todos os dias a edição do nosso jornal de comunidade, o Agora Impresso, que lhe deixa muito bem informado e, além de tudo, lhe dá R$100 todos os dias. E tem dia, é claro, como hoje, que o prêmio é acumulado. E nada melhor do que levar para casa essa bufunfa, meu amigo. Boa tarde, com Semanas Premiadas, a gente volta já já. O sucesso das Semanas Premiadas está de volta e com uma grande novidade. Agora você pode ganhar R$100 todos os dias. Compre o jornal agora e guarde a capa que tem o selo numérico. Se o seu número for sorteado, você ganha R$100 na hora. Sorteios todos os dias no programa Agora da TV em Tempo. Concorra ainda ao sorteio final de 30 mil e uma moto zero, que será entregue no Agora é Festa. Semanas Premiadas só no Jornal Agora.